Obrigado, Alex. Boa tarde a todos. É uma alegria muito grande poder estar aqui conversando com vocês hoje. A gente vai falar sobre um assunto muito bacana, que é opções reais. E é um assunto que tem bastante a ver com muito do que a gente fala sobre métodos ágeis. Por isso que eu acho tão interessante, porque isso vai ajudar a gente, talvez, a pensar o que mais que a gente pode desafiar, que outros conceitos a gente pode desafiar e aonde a gente pode ainda chegar com todo esse pensamento lean, com todo esse pensamento ágil. Então, eu sou o André Faria, eu recentemente escrevi esse livro sobre métodos ágeis, trazi o livro do Jurhan também, Como Mudar o Mundo. O Jurhan esteve aqui no Keynote de manhã, quem quiser ler em português. Pessoal, eu queria começar falando para vocês sobre alguns fatos. Vocês sabiam que 40% dos casamentos acabam em divórcio? Quem vai casar agora, próximo, deve ter dado uma desanimada, né? 44% dos advogados, tem algum advogado aqui? Tem ali o Léo. 44% dos advogados não recomendaria essa mesma profissão para pessoas mais novas que estão pensando em se tornar advogados. Olha só, outra coisa interessante. 83% das fusões de empresas, quando duas empresas se juntam, não adianta nada, acaba não gerando nenhum valor para quem fez essa fusão. Em regra geral, estou mostrando isso tudo para vocês, nós somos péssimos tomadores de decisão. Nós tomamos decisão de uma maneira muito ruim. E essas ideias todas, esses fatos, estão nesse livro chamado Decisive. E ele diz o seguinte para a gente, o principal vilão das tomadas de decisão, o principal motivo pelo qual a gente é tão ruim em tomar decisão, é uma coisa chamada narrow framing, que basicamente é não considerar todas as opções disponíveis que a gente tem. E olha só que interessante, quando a gente vai tomar uma decisão, não é uma coisa binária, ou eu decido que sim, ou eu decido que não. Eu tenho pelo menos 3 caminhos possíveis. Eu posso tomar a decisão certa, eu posso tomar a decisão errada, ou então eu não posso tomar decisão nenhuma. A grande questão aqui é o seguinte, muitas pessoas preferem estar erradas do que prorrogar uma decisão para ser tomada no momento futuro. A gente tem uma aversão muito grande à incerteza, a não saber o que fazer. E é por isso que muitas vezes a gente sente que a gente está mais seguro quando a gente faz um planejamento de antemão e quando a gente tenta prever exatamente o que a gente vai fazer lá para frente. Mas o que a ciência mostra para a gente é que, na realidade, quando a gente prorroga decisões, nós estamos reduzindo o nosso risco e não aumentando o nosso risco. E um cara que era do mercado financeiro, trabalhava muito com finanças, ele trouxe esse conceito de real options. E opções financeiras, alguém investe, compra, vende opções, esse tipo de coisa aqui, algumas pessoas. A opção, basicamente, ela é um direito que você tem desobrigado de fazer alguma coisa. Então, você tem a opção de comprar, por exemplo, uma ação até determinado prazo, um determinado valor. E a obrigação já é um compromisso de venda ou de compra de alguma coisa, né? Mas isso não está só no mercado financeiro. A gente percebe que isso está na nossa vida, no nosso dia a dia também. Por exemplo, quando você compra um ticket para ir no cinema, na realidade você não tem um compromisso. Pode ser até que o cinema tenha um compromisso de passar o filme porque já vendeu o ingresso, mas para você é uma opção. Você pode ter algo melhor para fazer naquele momento e você deixa, então, de usar o seu ticket e deixa de ir no cinema. A opção é um direito desobrigado e muitas vezes o grande problema é que a gente acaba encarando opções como compromissos. As opções têm 3 características. Primeiro, elas têm algum tipo de valor, elas são valiosas. Segundo, elas expiram, elas não são valiosas para sempre. Isso está bastante ligado com o conceito, o princípio de Lean do Last Responsible Moment, né? Você pode esperar até um último momento, mas até que momento? Não pode esperar para sempre, tem um momento que aquilo pode deixar de ter valor. E o terceiro princípio das opções reais é o seguinte, você tem que esperar, você nunca deve se comprometer cedo demais, a menos que você tenha um bom motivo, a menos que você saiba por quê. Vamos tentar enxergar isso tudo de uma maneira um pouco mais prática agora. Então elas são valiosas, elas expiram, não duram para sempre e você precisa esperar até o último momento possível para escolher uma opção para decidir. Os compromissos, muitas vezes, né, nós acabamos encarando essas coisas e deixamos as opções de lado. Então, lembrando, esse é o principal motivo
para a gente tomar decisões ruins. Só que o grande problema é que muitas vezes a gente não enxerga todas as opções que nós temos porque nós só enxergamos aquilo que nós estamos procurando. Tem uma coisa chamada percepção seletiva na psicologia. Quando você compra um carro diferente, por exemplo, vamos supor que você tinha um Civic e agora você comprou um Corolla. Você começa a ver Corolla por toda parte, parece que eles brotaram do nada. E na realidade você começa simplesmente a perceber os Corollas que antes você não percebia, porque agora isso se tornou um conceito importante para você. Isso tudo porque o mundo está cheio de informação e nós não somos capazes de processar toda essa informação de uma única vez, nós temos uma limitação. Então a gente escolhe naturalmente o que nós vamos perceber e o que nós vamos deixar de lado. Então a gente tem que fazer um esforço ativo de procurar enxergar todas as nossas opções para que a gente só se comprometa com uma delas de forma deliberada no momento certo. E na prática, olha só que coisa interessante. Por exemplo, se a gente analisar essa coisa, alguém conhece a sigla BRUF? Ou BRUF? Big Requirements Upfront? É justamente o que nós fazíamos com requisitos, por exemplo, quando nós tentávamos levantar todos os requisitos no início do projeto, quando trabalhávamos com o Waterfall, por exemplo. Então a gente pensava que levantar tudo e documentar antes de começar era uma coisa mais segura para se fazer. Hoje em dia, com os métodos ágeis, a gente partiu para uma abordagem um pouco diferente, que a gente chama, por exemplo, do backlog deep, né? Que ele é detalhado adequadamente. A gente detalha por prioridade, e apenas os itens mais próximos de serem desenvolvidos vão ser detalhados. Você deixa uma série de opções em aberto. E muitas vezes algumas daquelas coisas jamais vão ser feitas. Você não está comprometendo todas as opções desde o início. Olha só outro caso que a gente trabalha com Real Options nos métodos ágeis. No código proprietário, a gente trabalhava com a minha classe, meu conhecimento, meu código. A gente aumentava muito o que chama-se de truck number, né? Quer dizer, o risco de você colocar o time, duas ou três pessoas do time no mesmo avião, por exemplo, era um risco muito alto, porque se aquele avião caísse por alguma razão, seu projeto estava acabado. As pessoas que tinham conhecimento, o conhecimento estava muito naquelas únicas pessoas e não disseminado entre o time, né? Você tinha essa questão toda do key man, por exemplo. Quer dizer, a única opção para dar manutenção em alguma coisa era aquele cara que era proprietário do código, por exemplo. E com o código coletivo, a gente mantém as opções muito mais abertas nesse sentido também. A gente elimina as ilhas de conhecimento e a gente aumenta as opções distribuindo conhecimento. Quando a gente fala de waterfall, por exemplo, a gente também trabalhava com big design upfront. Vamos determinar o design dos sistemas, vamos fazer tudo com ML, por exemplo, vamos diagramar tudo e depois a gente vai implementar isso tudo que a gente já comprometeu. A gente abriu mão de todas as opções, escolheu um determinado design. Quando a gente está falando de ágil, por exemplo, a gente está falando de design emergente. A gente deixa as opções todas em aberto e essas decisões vão sendo tomadas ao longo do caminho. E com isso a gente consegue tomar decisões muito melhores próximas à implementação. A mesma coisa que a gente faz com o TDD, por exemplo. A gente consegue mudar sem medo, a gente consegue abrir uma série de opções diferentes para poder fazer essas mudanças ao longo do caminho e não de antemão. No Waterfall, a gente trabalhava também com entrega no final do projeto. E agora a gente trabalha com o conceito de iterações que são potencialmente entregáveis. A gente tem a opção do deploy, o cliente tem a opção de que aquele incremento realmente vá para a produção e comece a agregar valor. A gente trabalhava com releases, né? E o time de infra fazia deploy a cada X semanas, por exemplo. Hoje em dia nós estamos falando de continuous deployment, e o cliente tem a opção de fazer ou não esse deploy, por exemplo, ao alcance de um único clique. Em histórias de usuário tem uma coisa muito interessante também, porque a gente acabou chegando num modelo em que nós também comprometemos uma série de opções. Por exemplo, a gente está lidando muito com uma funcionalidade. Vocês conhecem bem esse modelo aqui. Como um papel, eu quero uma determinada funcionalidade para que eu possa atingir um determinado valor de negócio. Geralmente o PO escreve uma história mais ou menos nesse modelo e ele está determinando ali a funcionalidade que ele precisa. Com Real Options, a gente trabalha com um conceito chamado Feature Injection, que mais ou menos diz que a gente não tem que pedir as features, a gente tem que pedir o valor
Né? A gente tem que pedir a saída e não a entrada, justamente para que a opção das entradas fique disponíveis para a gente. Olha só que interessante. Em vez de começar por quem eu sou, eu vou dizer o seguinte, qual o valor que eu quero? Eu quero evitar spam no meu site. E eu sou, por exemplo, um moderador de fórum. E aí, como que a gente faz isso? E aqui que a gente vai começar a trabalhar com as opções. Quais são as nossas opções para evitar spam no site? Então, uma opção, por exemplo, seria que eu quero que os usuários preencham um CAPTCHA antes de fazer um comentário. Mas eu tenho outras opções. Eu poderia dizer, por exemplo, que eu quero que os usuários respondam uma pergunta matemática. Outra opção seria que eu pudesse banir alguns IPs daquelas pessoas que eu percebo que estão causando problemas de spam. Então, percebe que aqui o cliente não está pedindo mais uma funcionalidade. Ele está dizendo para você qual o valor que ele quer. E o teu time está conseguindo trabalhar todas as opções possíveis para tomar a melhor decisão de entregar aquele valor para ele. Que muitas vezes vai ser uma decisão muito mais barata e até mesmo muito mais eficiente do que aquela que ele poderia ter pedido para você em forma de funcionalidade. A gente pode continuar falando disso, né? Por exemplo, a gente trabalhava muito com o conceito de requisitos. Essas são as minhas necessidades. E hoje a gente está caminhando muito para essa linha de que eu não tenho mais requisitos, eu tenho hipóteses. Eu penso que talvez alguma coisa seja necessária, mas eu preciso testar essas hipóteses, eu preciso manter as opções abertas ainda para que eu possa, de repente, mudar ao longo do caminho. Né? Então, eu preciso testar essas premissas. A gente está falando de testes A/B, por exemplo, isso foi comentado agora há pouco. Então, eu não tenho certeza do que vai dar certo e do que não vai dar. Eu preciso trabalhar de uma maneira que eu possa testar isso tudo de uma maneira barata para tomar a melhor decisão. Posso fazer spikes para testar tecnologias, por exemplo. Isso mantém as minhas opções abertas. A gente falava antes do management 1.0, por exemplo, aquela questão de organizações extremamente hierárquicas, né? Quem decidia? Era o topo da pirâmide, né? E as opções para quem estava embaixo estavam praticamente nulas, já estava decidido lá em cima, e o que eu tenho que fazer? Eu tenho que apenas executar, eu tenho um pensamento linear de causa e de efeito, eu tenho uma previsibilidade muito grande, eu quero saber exatamente o que vai acontecer para poder tomar todas as decisões. O topo vai decidir e a base vai fazer. E agora a gente está falando em management 3.0, a gente está falando da gestão de uma maneira complexa. A gente precisa ser capaz de se adaptar o tempo todo e de aceitar a incerteza, né? Como diz o Taleb, alguém leu esse livro dele, Antifrágil? Ninguém? Recomendo bastante. Ele diz nesse livro, basicamente, que nós temos que parar de tentar prever o que vai acontecer no futuro ou tornar as coisas mais previsíveis. Na verdade, o que nós temos que fazer é aprender a nos adaptarmos às coisas e não só nos adaptarmos para sobreviver, mas nós temos que nos tornar mais fortes à medida em que as coisas imprevisíveis vão acontecendo. Ele usa a metáfora da fênix, por exemplo, que cada vez que morre, renasce mais forte. Isso está na biologia, isso está na natureza, isso está em todo lugar. Então a gente está falando agora de uma gestão distribuída, de uma gestão do sistema, de uma gestão que muda o tempo todo. A gente não fala mais de planejamento estratégico, e eu vou decidir tudo o que vai acontecer nos próximos 3 anos e o budget nos próximos 3 anos. Né? Eu decido e eles executam ainda o mesmo pensamento. A gente está falando de coisas como beyond budgeting, por exemplo, em que eu preciso conseguir adaptar esse budget à medida que as coisas vão acontecendo também. Né? Eu tenho ciclos curtos, eu tenho a gestão também desse budget distribuída. Real options, então, pessoal, a gente pode chegar à conclusão de que, na verdade, ele não é um conceito novo, ele já está, esse conceito de manter as opções abertas já está em todo lugar. E ágil é menos arriscado que waterfall, porque mantém as opções abertas. Assim como o Lean Startups reduz o risco, porque mantém as opções da sua tomada de decisão no negócio em aberto, e você pode pivotar facilmente, mudar de direção. Beyond budgeting, management 3.0, tudo isso reduz os seus ciclos de feedback e permite que você se adapte mais rapidamente. Então, para a gente concluir, real options seria o quê? Primeiro, não tome decisões agora, mas saiba quando, até quando você pode decidir. Porque essas opções vão expirar. Elas são valiosas, mas não para sempre.
Mantenha o máximo de opções em aberto por mais tempo que você puder e continue ativamente buscando as opções até o momento em que você não pode mais prorrogar e precisa decidir. E comprometa-se somente quando você tiver realmente uma boa razão para se comprometer com alguma coisa. Então, as três características aqui das opções, de novo, são valiosas, expiram, espere até o último momento. Eu queria recomendar para vocês esse livro chamado Commitment. É um livro muito bacana desses dois malucos, eles que são os pesquisadores que começaram a construir essas ideias em torno de Real Options. E esse livro deles é muito bacana porque é no formato de uma história em quadrinhos. Então, recomendo bastante para vocês. É um livro muito gostoso, muito leve de ler. E vocês vão aprender muito mais sobre esse assunto. E é isso aí, pessoal. Aqui tem outras referências para vocês. Não se preocupem em copiar isso. Eu vou divulgar ainda hoje no SlideShare para quem quiser aprender mais. Muito obrigado a todos. E daqui a pouquinho a gente vai ter tempo para perguntas.